pra mim, diz a verdade. O que mudou assim, tão de repente? Quero saber de onde vem esse medo que machuca a gente. Tá tudo errado, fogo cruzado, e a gente não consegue se entender. Por que não me telefona, dê notícia de você, liga ao menos pra dizer que o melhor é te esquecer. É a sua indiferença que me mata, é uma invasão nova dentro de mim. Coração divide em dois, nessa